para lutar. Mas, só que não é meu caso. Eu vou escolher o Cavaleiro Zodíaco. Também vou escolher o Saitama. Vou escolher o Naruto. Eu vou escolher Kakashi. Pronto. Então, bora. Vai, bora. Bora. Eu clico a modo normal, que tem mais dinheiro. Então, vamos lá. Cavaleiro Zodíaco versus Narutão. Let's go. Vai, agora. Esse golpe aqui do cara, ele é muito rapidão. Sai daqui, seu mané. Corre. Recuperar minha energia. Mas bicho desvia, velho. Ai, que merda. Sai. Ah, não. Não. Que vontade de xingar. Morra. Mas não tô arrancando nada, bicho. Vou trocar de personagem. Eu tô... Não, sai então. Não, vai perder pro Naruto, bosta, não. Vai. Toma aqui, Naruto, bosta. Sou Naruto. Ai, carai. Eu tô protegendo o bichinho, porque não pode morrer, não. Vem. E a vantagem de perder é muito grande. Comprei energia, vai. Carai, venci. Ai, Kakashi. Não. Sai. Sai. Bate nele. Mano, que raiva. Não, que raiva. Toma, otário. Oh, perdi. Sai. Mano, sai. Vê se ainda. Dá pra vencer. Sai, sai. Raiva, merda. Olha que merda, mano. Vou escolher outro personagem. Escolhi o tô bravo. Só que eu tô bravo. Escolhi. Tem aqui porque eu tô bravo. Aqui. Escolhi um mais melhorzinho daqui. Vou escolher um mais bostinho, um Narutinho, bosta. E eu vou escolher grandão. Só pra dar vontade pra eles. Eu não sei como que eu sou, né? Só que as pessoas que deixam as pessoas ganhar. Vambora. Let's go. Calma, vi lá. Ai, carai. Não, merda. Ai, carai. Sai, Naruto. Soguei. Ah, não! Que mentira! Ih, troca de cara. Rápido. Toquei, matei. Que mentira! Morra! Você morra! Morra! Não recupero energia agora. Calma, dá pra vencer. Mano, dá pra vencer! Mas. A gente tá pedindo. Sai! Não vai recuperar. Fudeu, tio. Perdi! Sai! Cai! Mano, não consigo. Desistir. Se você gostar do vídeo, não esquece de se inscrever no canal. E fui! Tchau, essa é uma marca de jogo. Tchau!